apresentar para vocês. Esse é o kit Joelini JP360. Ele acompanha a parte superior e a parte inferior, que é essa azulzinha aí, que é rodeada. Tem ele, demonstrativo dela aí instalado na porta. Aí ele aí de novo. Esse aí é a parte inferior. Kit Joelini. O código dele aí, ó. Esse aqui que eu tanto falei aí, ó, pra instalação das portas. Isso aí, ó. Parte superior, lá em cima na porta. Aqui tem duas peças, uma de outra. E a parte inferior, que é essas duas aqui. Essa e essa outra aqui, ó. Não deu pra vocês verem, não é isso aí.